É aquele negócio, galera. E você sabe que Deus é um só, é maravilhoso e outra, ele não dá nada de mão beijada. Vocês já escutaram isso na vida de vocês? Não, né? Então, isso eu carrego comigo, galera. Deus não te dá nada de mão beijada, tá? Deus te dá o dom de oportunidades, você tá ali batalhando para, lógico, com a força dele ali, aí você vai meter o louco, faz tudo errado, ó, contra Deus, não sei o quê. Aí fala, Deus não me ajuda. Não, ele te ajuda. Ele te abre portas, ele te dá oportunidades na sua vida através